Fala pessoal, tudo bem com vocês? E hoje estamos aqui, parte 4, né? Mas esse jogo agora é diferente, que tem um segredinho, mas vocês vão descobrir durante o vídeo. E vamos começar aqui com esse pobrezinho do Coitadossauro, né? E bom, olha lá o Necessauro ali, o protagonista como é o nome? Do game. Então bora lá. Começou. Gente, daqui a pouco eu coloco o segredo para ser ativado. Acho que não vai ser um segredo para ninguém, não. Eu já tava planejando isso desde algumas horas atrás. Não, minutos. Ou segundos. Minutos. Que segundos é... Que um segundo já é passado. A tia falou que eu faço escola de manhã. E por isso que eu não gravo vídeo de manhã, gente. Porque eu tô na escola e não dá tempo de gravar vídeo, porque senão eu atraso, a tia dá bronca. E é por isso que eu não gravo vídeo de manhã. Gente, quando vocês se ficarem falando, enchendo o saco por dentro, aí eu coloco o segredo para ser ativado. Todo mundo já sabe o segredo? Não, né? E daqui a pouco eu coloco o segredo para ser revelado. É uma coisa que quase todo mundo gosta. Que eu sei que... Eita, gente. Segunda vez que eu morrer aqui. Gente, eu fui bem longe. Oi, ele. E eu acho que é ele, aquele rosinha, o protagonista da coisa. Mano, você já parou pra pensar que a placa da Stop é a mesma placa que tem nos ônibus escolares, né? Gente, eu combinei aqui com vocês e promessa não é descumprida. E, gente, já passou minutos que eu tava querendo revelar esse segredo pra vocês. E o segredo... gente, acho que agora todo mundo vai saber que exatamente eu coloquei uma música aqui pra a gente ouvir enquanto a gente jogava. É na letra que eu vou te contar. E a música do Desnecessauro. Não ficou bom agora, gente? Com musiquinha fresquinho aqui em casa. Gente, é um calorão, né? Estão curtindo esse final de semana? Amanhã tem escola. Então vamos aproveitar muito bem essa noite, gente. E eu vou dormir cedo hoje, tia. Diga, faz um mozinho pra galera. Tá assistindo? Tia. Faz um oizinho pra pessoa. E, gente, eu vou ficar... Olá, gente. Boa noite. Vamos torcer aí pra Júlia zerar esse jogo, viu? E, gente, eu vou ficar um pouquinho calada pra vocês ouvirem a música. Se liga na letra que eu vou te contar. Irmão, eu te amo, mas vaza pra lá. Chatão. Irmão. Ei, não. Cê tá chato, ô irmão. Vê se larga do meu pé. Vou fazer o que quiser. E esse é o rap do Musa. Cala a boca. E, gente, eu acho que esse foi o vídeo de hoje, né? Vou morrer aqui pra terminar logo esse vídeo. Agora vamos vir aqui na casinha, né? E eu prometi pra vocês que quando a música acabar... Peraí, deixa eu ver se a música acabou mesmo. Acho que já. E, gente, esse acho que foi o vídeo de hoje. Dá um tchauzinho. Tchau. Eu acho que esse foi o final do vídeo de hoje, né? Ficou bom.
Esse aquecimento global já tá indo longe demais. E, gente, esse foi o vídeo de hoje. A musiquinha de final de vídeo. E, gente, e tocou bem na hora. E, gente, esse foi o mini vídeo de hoje. Espero que tenham gostado, tá bom? E esses dois danados aqui vão ficar aqui. Espero que tenham gostado. Eu tô por aqui também. Inscrevam-se. Tem esse coelho aqui, mas não é ele. Pra quem não sabe, eu tô fazendo Duolingo esses dias pra aprender mais sobre espanhol, para eu espanhol. Um beijo. Cadê o catnap? Olha o catnap aqui, gente. Um beijo pra todos vocês.